Essa música aqui, essas músicas aqui, na verdade, eu nem lembro se toca no filme, viu? Isso aqui tudo são hip hop, né? Tipo, são músicas estilo realmente da hora do Rush, mas sinceramente eu não me lembro se toca tudo isso, não. Eu acredito que não. Esse item 2 aqui, ó, How Deep Is Your Love, é a música dos créditos do filme, né? Essa aqui, tipo, na hora que você ouve, na hora você já lembra. Tem alguns aqui que são tipo só diálogos, né, do Jack e do Chris Tucker, tipo o primeiro aqui, ó. Tudo que tá escrito esse skit é um diálogo, ó. O primeiro, o quinto, o décimo, 14º, 16º. E a penúltima aqui é a trilha sonora do filme, né, que toca no começo do filme. Esse aqui pra mim é o mais lindo, cara. Nossa, esse aqui eu acho maravilhoso. Esse aqui também é a mesma coisa. Vários hip hops que também não. Eu acho que não toca no filme, não. Não sei nenhum motivo aí de ter feito uma trilha sonora da hora do Rush, porque. Nem sei se essas músicas tocam. Eu acredito que não toca no filme, não. Isso aqui tem uma arte aqui linda.